Mas dona Maria, derramou o café, dona Maria. Agora, até o fim do mês, chove bem mais aqui no Pantanal, também por áreas do norte do país. Minas continua na área com muita chuva e também. Hoje, o maior risco de temporal está entre Minas, Goiás, parte de Mato Grosso do Sul, do Amazonas, do Acre e também o lado do Rio Grande do Sul, mas pode chover forte de maneira mais isolada em todas as áreas em amarelo. Eita, buia cagada da peste. Tô dando só uma treinada aqui, galera. Segunda-feira sai a live aí. E aí, galera, beleza?
First Blood. Double kill. Respeite, pai. Triple kill. First Blood. Double kill. Triple kill. Double kill. Tá começando a sei lá. Triple kill. Vai ter, né, tropa? Aqui na as coisas. First Blood.
Galera, você vira o capalinho. Double kill. First blood. Cuidado, né? Cuidado, né? Fala com as coisas. Double kill. First blood. Acaba com o lagozinho que se alavanca, acaba safando. Double kill. Thank you.
Porra, tá maluco.